Olá, rapaziada, hoje é 7 de março, campeada aqui no Alto Sertão Pernambucano com a rapaziada, criar e preservar. Hoje, o Calego aqui deu empate, eu e ele, 20 a 20. O nosso amigo aqui pegou 18, César. Júnior Capaloca pegou quantas carvinas? 22. 22 carvinas. Zé Manguito pegou quantas coleiras? 10. 10 coleiras. Peguei 3. Terceiro lugar, conta do horário, pegou 13, Zé Hilton. E lindo, quarto lugar pegou 15. Criar e preservar. Cuida. Beleza? Um abraço a todos. O povo, quando deu, tá pisa, viu? Ele tá pegado com ele. Agora o galera. O povo! Eita, tudo molhado, mas dá pra saudar. Ainda bem que o meu tá tudo assim, ó. Posso ir embora? Eita, fecha a natureza. Devolver pra natureza. Eita, as cortaduras da bexiga. Eita, as cortaduras. Lá, pode lá, mas. Valeu! Pronto, valeu, rapaziada! Caí de novo! Valeu, valeu. Entrei! Vice-campeão aí!